Então eu trago a base, a referência do xixim de galinha, né? Talvez um molho à base, um vatapá, a partir desse molho. Usar o quiabo também, que é extremamente importante para a culinária da gente. Um arroz doce gelado, de colher, cremoso, e com um coco queimado. Ele parece mais um pudim do que um arroz doce, tá maravilhoso. E como bebida, trazer o aluá, né, gengibre, uma referência ao aluá, na verdade, gengibre, mel ou abacaxi. Tem um bobó de camarão. E para não fugir das características da cozinha baiana, cozinha africana, então eu resolvi adaptar o bobó de camarão, que é feito de mandioca, para mandioquinha. Então eu pensei na moqueca de camarão, muitas ideias, e aí passou a ser o inhame, que seria uma base, poderia ser uma canoa com essa moqueca. A sobremesa, eu pensei na cocada de coco verde, ela seria mole. Esse aqui simboliza, né, a força, né? A força nossa e nossos ancestrais que estamos aqui até hoje. Eu acho que a comida que nos sustenta, né, que nos trouxe aqui, que nos mantém aqui. Então a comida é muito importante, tanto no continente africano, quanto na sua diáspora, né? Esse todo lugar que nós fomos, que nós chegamos, nós criamos, nós reinventamos a nossa comida. E é isso que nos mantém vivo. Você fez o prato que foi o xixim de galinha, né? Vamos dar banho na lama com ele. E é um prato que todo mundo conhece, todo mundo adora, é um prato que tem força. Você botou quiabo, que é presente tanto na parte religiosa como na gastronomia profana, foi muito importante. O fubá de milho também deu um tchan nele também. Você trouxe a bebida aluá, que é uma bebida realmente que é uma bebida que perpassa tanto a parte religiosa como a parte profana também, né? O arroz doce, que faz parte da nossa infância, daquela merenda, que quando não tinha comida a gente merendava. Então acho que esses três elementos aí que você trouxe constroem realmente a nossa força. Então isso aqui é para você. Bom, agora que a gente está com a ousadia, eu acho que a gastronomia é feita de ousadia. Acho que além do time, do estudo e de se aprofundar dentro da gastronomia, é importante a gente ousar, é importante a gente buscar conhecimentos, fazer testes e estar envolvido realmente com a gastronomia. Eu acho que a partir do momento que você, por exemplo, nos ofereceu uma bebida que não estava dentro do cardápio, foi uma ousadia, e foi uma ousadia inteligente, porque era uma bebida aperitiva e a gente está indo degustar um prato. Acaba que foi muito interessante, todo com base em cacau, desde a cachaça até o cacau em pó que você colocou na beirada do copo que foi servido. O seu recipiente também foi ousado, a ideia do inhame foi uma ideia que demos aqui quando estávamos instruindo vocês para fazer os pratos, e aí você acatou da melhor forma possível. Não, ele melhorou, hein? Eu pensei que ele ia fazer uma canoa, ele fez três. Exatamente, e ele otimizou o tamanho do que ia fazer. E colocou o inhame, fez assado e usou mais uma vez em colocar a sua moqueca dentro do inhame. Serviu com a colher, que é outra ousadia, que não era a sopa que estava sendo servida. E da mesma forma você colocou a colher para servir seu prato principal. Então acho que tudo isso quebra os canos. Quebra toda esse dogma que traz hoje a gastronomia, principalmente dessa forma tão francesa e hierárquica que a gente tem hoje dentro da cozinha. Então por isso, Iago, você vai ficar com ousadia. Olha, eu vou falar a verdade. Eu daria, se fosse para dar nota, eu daria todos iguais.
que as falhas foram pequenininhas, um pouquinho de sal no arroz, que, mas o contraste da farofa de coentro que estava maravilhosa, aquela ali, aquele puro relevante come, o manjar estava dos deuses. Eu fiquei surpreso. Eu acho que vocês continuam sendo o símbolo de uma raça que cria, que luta, guerreira e que vai adiante. Porque vocês têm dom, vocês nasceram com dom para criar, nasceram com dom para dançar, para o esporte, para tudo. Vocês são maravilhosos. Só falta para vocês que a gente, que o mundo se preocupe em dar a vocês dignidade, educação, segurança, para que vocês mostrem talento que vocês têm. Vocês são fantásticos. A Bahia deve tudo a vocês. A Bahia sem vocês não é nada. Não temos capoeira, não temos mergulheria, não temos samba, não teremos nada. Temos uma praia que Deus deu e mais nada. Porque tudo que tem na Bahia, 90% no mínimo 90% foi criado por vocês, vocês que deram. Ritmo, samba, alegria, é a raça mais alegre do mundo e eu me orgulho de pertencer a vocês. É um prazer enorme. Dá o troféu. Agora, hein? Esse troféu aqui maravilhoso, que a leveza. Aliás, sua cozinha estava maravilhosa, leve mesmo, muito gostosa. Vocês são os amores, vocês são maravilhosos.